luzes da Silvinha. Aí me desculpe quem é sua rica. É tomar a mãe que ela não tem filho. Cria, manda pros riquinhos. E como é que eu tenho essa minha casa? Olha agora. Ou seja, chegaste em casa de madrugada. Chegaste em casa deitado no teu lugar. Estava aqui. O que é isso, gente? O que é isso, gente? Virou!